LZTV na cobertura da Copa Paulista, Dracena versus Bauru. Brava, mecânicas em geral, injeção eletrônica, peças e serviços automotivos. Atendemos no endereço Rua Alessio Perosso, número 368, telefone 3822-4773. Brava Automecânica. Pela terceira rodada da Copa Paulista de Futsal, a Tempersul Dracena enfrentou a Associação Atlética FIB de Bauru. O ginásio Alaor Ferrari de Dracena ficou lotado com a presença do público que veio acompanhar o time. Costelinha roubou a bola e logo ao minuto 38 fez a alegria do torcedor dracenense. Costelinha, Tempersul 1-0. Costelinha tabelou com Hugo e soltou a bomba, levando susto para o goleirão da FIB de Bauru. O time da FIB assustou o time dracenense. Danilo tocou para o William, que perdeu na cara do gol. Paulo perdeu a bola. Kaique tabelou com Leandro e Jackson fez grande defesa. Lateral para Dracena. Leandrinho rolou para o goleiro Jackson, que experimentou de longe. Belo chute do goleiro Jackson. Leandrinho fez bela jogada pela direita e o goleiro da FIB salvou. Tatinho recuperou a bola em grande contra-ataque e tocou na saída do goleiro. Tempersul 2-0. Tatinho tabelou com Costelinha e soltou a bomba, mas o goleirão de Bauru estava no lance. O time da FIB assustou com Victor de longe. Leandrinho soltou a perna de longe, o goleirão rebateu. Hugo pegou o rebote, mas tá lá de novo o goleiro, salvando para Bauru. E foi só no primeiro tempo. Por enquanto, Tempersul 2, Bauru 0. Bom, o time de Dracena conseguiu começar muito bem. E o que vocês esperam pro segundo tempo? Sim, a gente trabalhou forte a semana para poder sair com resultado positivo. E a gente foi feliz de fazer os dois gols aí. Agora vou voltar para o intervalo para seguir essa vitória, que é o mais importante. O time de Bauru não conseguiu um placar muito bom agora no primeiro tempo. E qual a estratégia para o segundo tempo? Nós sabemos a qualidade da equipe de Dracena. Fomos surpreendidos no começo do jogo e não conseguimos reverter o placar. Agora, no final do jogo, a gente conseguiu equilibrar um pouco. Então, consertar os últimos detalhes para tentar sair daqui com resultado positivo. Lucas, você veio de Tupi para assistir o Dracena? Isso, saí lá da minha cidade, o namorado da minha amiga, ele joga no time e a gente veio prestigiar. João Pedro, você veio aqui para torcer para Dracena? Sim. Você gosta de futebol? Sim. E com quem você veio? Para torcer pro Dracena. A torcida dracenense deu um show no ginásio com direito a pagodinho. Começa o segundo tempo e Costelinha já solta uma paulada de falta. Jackson rolou a bola para Tatinho, que tabelou com Paulo. Tatinho foi surpreendido e perdeu a bola, que sobrou para Leandro soltar a perna de longe. Susto do time de Dracena. O time da FIB começou assustando. Kaique tocou para Danilo, que girou bonito e mandou na rede, mas pelo lado de fora. Tatinho cobrou o lateral, Rodrigo driblou para a direita e soltou a bomba, mais uma defesa de Bauru. Victor mandou um chutaço e o goleiro Jackson voou bonito para fazer a defesa para Dracena. Pressão da FIB de Bauru, lá vem a bola e Jackson mais uma vez fez a defesa. E o goleiro Jackson quase fez o gol. A FIB com o goleiro Linha continuou assustando, mas Dracena está bem servido. Jackson mais uma vez. E olha o Jackson, vai fazer o gol. Salva, cima da linha, o time de Bauru. O time de Dracena tentou pressionar a saída de bola, mas Bauru mandou de longe. Jackson quase foi surpreendido, mas fez mais uma grande defesa. Lá vem Bauru de novo, bola para o William, bateu na saída do goleiro. Gol da FIB de Bauru. A FIB tentou pressionar, mas Leandrinho de longe com inteligência. Terceiro gol do Tempersul. Leandrinho. Henrique bateu na trave e tentou de novo, mas o goleiro de Bauru estava ligado no lance. E foi só. Tempersul Dracena 3, FIB Bauru 1.
Leandrinho, o gol que você fez no segundo tempo, ele foi técnica ou teve um pouquinho de sorte? Ah, as duas coisas, porque eu também treino bastante essa bola. Inclusive, eu não sou um jogador muito de marcação, de goleiro linha, mas o treinador me deixa justamente para essas bolas que sobram ali, eu treino bastante e acabei encaixando o pé na bola bem e fazendo gol. Ah, digamos competência, trabalho que nós viemos fazendo aí, viemos do título dos abertos, isso nos deu força para fazer uma boa partida e sair com a vitória hoje que estavam precisando, né? Primeira vitória em casa, graças a Deus aí. Só aproveitar agora. DLZTV na cobertura da Copa Paulista, Dracena 3 e Bauru 1.